a mais um Resolvendo Dilemas, hoje trazendo um assunto muito importante, saúde. Então, hoje meus convidados são dois quiropraxistas, o Nailton e a Ivarlete. Muito obrigado pela presença de vocês. E vou pedir para eles se apresentarem um pouco e conversar do que quais são as formações deles e onde eles atuam atualmente. Ivarlete, quer começar se apresentando? Então, tá. Muito boa tarde a todos. Agradeço o convite da Michele para que a gente possa divulgar um pouco o nosso trabalho. Como quiropraxistas, aqui na cidade de Farroupilha, já somos em vários colegas. Eu atuo no momento em Caxias do Sul, mas tenho uma formação já de 20 anos, então podemos conversar um pouquinho sobre esse assunto. Na verdade, além da quiropraxia, eu também sou educadora física como primeira formação e segui um pouco o caminho que também ele tem o mesmo desenvolvimento, que é a questão da ergonomia, posto de trabalho, enfim, juntando todo esse conhecimento, o que nos interessa é como a nossa coluna funciona, como o nosso corpo se comporta em tantas situações, esteja sentado, de pé, deitado, trabalhando, né? Então, essa é a nossa fala de hoje. Agora passo para o meu colega daqui, então, de Farroupilha. Perfeito. Uma boa tarde. Agradeço o convite, Michelle, e a oportunidade de a gente estar falando um pouquinho mais da Quiro aqui, porque de fato é uma profissão ainda relativamente nova, né, a nível de Brasil. Aqui no Rio Grande do Sul nós temos um pouco mais de conhecimento e de exploração da profissão por termos uma universidade muito próxima aqui a nós. Mas de fato a formação de quiropraxia ela é feita no Rio Grande do Sul, na Universidade Fevale, aqui em Novo Hamburgo. Eu já sou formado há 12 anos como quiropraxista, sempre fui atuante aqui na cidade de Farroupilha. Sou também especialista em fisiologia, pós-graduado em fisiologia do exercício, e atuo hoje, tenho uma pequena rede de clínicas, com clínicas aqui em Farroupilha e no Espírito Santo, em Vitória também, possuo uma outra clínica. E hoje a gente vai abordar justamente esses temas de interesse, explicando sobre o que é a quiropraxia, como que isso pode auxiliar o público no geral, o que a gente pode oferecer com esse serviço e esse cuidado de saúde no geral. Perfeito. Então, vamos começar com o primeiro assunto. O que que é a quiropraxia? Legal. Bom, a quiropraxia, então, ela é uma profissão de nível superior, é uma formação universitária. Existe hoje no Brasil duas universidades que estão com o curso em vigor, que é a Universidade Fevale, aqui no Rio Grande do Sul, que fica em Novo Hamburgo, onde a Iva até foi professora durante algum tempo, Isso. né? E temos também a Universidade Anhembi Morumbi, que fica na cidade de São Paulo. Existe um outro curso que já está aberto em Brasília, porém ele ainda não está ativo. Provavelmente a partir do próximo ano deve estar iniciando já o processo seletivo também para essa universidade. Mas então, por ser ainda um curso que possui poucas universidades, não existem tantos formados assim, né? Mas ela é uma profissão de, como eu disse, de nível superior e que tem o cuidado justamente no tratamento e prevenção das articulações do nosso corpo, com uma atenção especial para a coluna vertebral. Então, até trouxe o um modelinho aqui, porque a nossa amiga é inseparável, né? A quiropraxista tem que estar sempre carregando uma coluna extra. Então, a nossa atenção principal é justamente no tratamento de patologias da coluna, né? De problemas de coluna, dores no geral, mas também na parte de prevenção, de cuidados preventivos, né? Para você evitar que essas patologias venham a aparecer. Então, com enfoque tanto na parte mecânica da coluna, quanto na parte neurológica dela, tá? Então, é uma universidade de um curso bastante completo para que a gente entenda toda essa complexidade e saibamos como tratar desde casos mais severos, mais complexos, patológicos, até situações de acompanhamento desde a infância até o envelhecimento do indivíduo, basicamente. Ah, era isso que eu ia pedir. Tem alguma contraindicação para procurar a quiropraxia? Até existem contraindicações de algumas patologias específicas, né? Mas a quiropraxia, ela é uma profissão, que nós chamamos de atenção primária à saúde, ou seja, você pode procurar diretamente o quiropraxista sem antes precisar passar por outro profissional da saúde. Você não precisa necessariamente um encaminhamento médico ou um encaminhamento de outro especialista. E o próprio quiropraxista vai ter condições de te entregar um diagnóstico e entregar se existe qualquer risco ou qualquer contraindicação a ser feita a quiropraxia. No próprio consultório, a gente consegue ter essa avaliação e introduzir o paciente, né, o melhor tipo de atenção, seja o tratamento quiroprático propriamente dito ou algum outro tipo de tratamento necessário, né? Perfeito. E
E a prevenção, a gente sabe que é sempre o melhor remédio, né? Exatamente. Se chegar depois que já tá com a dor, é um pouco mais complexo de se trabalhar do que se prevenir antes. Querem comentar um pouquinho sobre o que, que poderia ser feito para prevenir? Porque a saúde da coluna é super importante e todo mundo tem uma dor ou outra ou já passou por isso, né? É, eu daria só um gancho para que a conversa flua assim. As pessoas, infelizmente, procuram quando já estão com dor. Então, é muito comum a dor ser o motivo de ir até o consultório. Claro que a prevenção é muito importante. É como eu uso o exemplo do dentista. É, se você cada 6 meses vai lá e remove o que precisa e cuida do dente, não tem problema de cáries nem canal, né? E o nosso problema chega a ser hérnia de disco, né? É. Então, pode comentar um pouquinho como tratamos essas patologias e quais são, né? A hérnia, de fato, acho que é o que a gente mais encontra nos consultórios, né? Os processos degenerativos, onde um deles é a hérnia, né? As patologias que são degenerativas. Então, basicamente, a nossa coluna, no seu processo de envelhecimento normal, ela vai ter alguns desgastes acontecendo, como todo o nosso corpo. A nossa pele envelhece, nosso cabelo envelhece, tudo vai tendo um desgaste natural ao longo do tempo. A coluna não é diferente, ela possui uma mecânica que ao longo dos anos vai se desgastando, isso é natural. O que ocorre muitas vezes é que a coluna ela envelhece mais rápido do que a nossa idade sugere, né? Então, nesse momento é que começam a aparecer as patologias da coluna, as doenças de coluna propriamente ditas. E o que a quiropraxia proporciona nesse sentido é justamente evitar esse envelhecimento precoce, né? Então, quando nós falamos, por exemplo, da hérnia de disco, é justamente quando nós temos um pedacinho do disco intervertebral, que é esse amortecedor que fica entre os ossinhos da coluna. Então, ele tem justamente uma função de absorção de impactos, né? De quando nós temos a nossa postura, seja sentado ou ereto, ele funciona como um amortecedor. E muitas vezes esse amortecedor ele não consegue dar conta, né, de todo o processo que é gerado de pressão em cima dele, e ele estoura, formando uma herniazinha, como a gente vê nesse modelinho aqui. Então essa hérnia, ela pode gerar uma interferência, um estresse da raiz nervosa, e isso causa aquela famosa dor que desce para a perna, né, que muitas vezes é chamado ou confundido com alguma inflamação do ciático, em alguns casos pode ser a ciatalgia propriamente dita, né. Então, essa situação da hérnia, por exemplo, que é muito comum no nosso consultório, até muito pouco tempo atrás, era considerado uma situação ou de um tratamento onde você fazia um reforço muscular para tentar conviver com o problema, ou então você tinha a opção de um tratamento cirúrgico. A quiropraxia veio trazer um meio termo entre esse processo, onde nós conseguimos, através dos ajustes da manipulação vertebral, diminuir essa pressão em cima do disco e permitir uma cicatrização normal. Porque, como eu falei, a hérnia só ocorre porque em algum momento, por algum motivo, a nossa coluna sofre uma sobrecarga maior do que deveria. Então, tendo essa sobrecarga demasiada, é que o disco vai estourar. Se a gente conseguir reverter a causa dessa sobrecarga, automaticamente nosso corpo tem condições de cicatrizar e de reabsorver. Então, eu sempre costumo comentar com os pacientes dentro do consultório que nós temos, dentro de uma análise, né, da quiropraxia, a gente sempre se atém a 3 perspectivas da coluna. A primeira perspectiva é a busca por patologias. Quando o paciente chega para um atendimento, ele, tendo sintomas, tendo dores ou não, a gente sempre vai fazer uma investigação para ver se existem patologias, né, seja hérnia ou seja qualquer outra coisa que possa estar acontecendo. Além disso, nós vamos sempre fazer uma análise biomecânica, uma análise da estrutura da coluna. E quando eu falo em estrutura, a gente pensa justamente nas curvaturas da nossa coluna, né? Então, existem situações de hipercifose, que é quando tem aquela corcunda muito avançada. Existem situações de hiperlordose, quando a coluna forma uma curva muito grande, fica aquele buraquinho nas costas. Existem alterações na parte cervical, onde você tem muitas vezes retificações da cervical, perdas da curva normal, projeções da cabeça, muitas vezes, né? Então, essas alterações estruturais também podem ser tratadas e corrigidas. Uma coisa muito comum em adolescentes, muitas vezes, é durante o crescimento a formação de escolioses, que é quando a coluna entorta lateralmente, né? Então, isso muitas vezes acaba acometendo ainda na adolescência, não gera dor num primeiro momento, né? Então, passa despercebido até que comece a doer mais para frente.
Então, de novo, entra num processo quase de prevenção, você avaliar como está o crescimento da coluna, né, durante não só a fase adulta, mas também durante a infância ou durante a adolescência. E além dessa análise da estrutura e o tratamento da estrutura, a parte funcional. E quando eu falo em parte funcional, eu me refiro muito à questão neurológica. A nossa coluna, ela possui dentro dela a nossa medula espinhal e os nervos espinhais, né, que são esses fiozinhos que nascem a partir da coluna, que literalmente é o que faz a comunicação do nosso cérebro com o restante do corpo. Então nós sabemos que quem comanda todo o nosso corpo, todo o nosso metabolismo é o cérebro. E a maneira como o cérebro se comunica com o corpo é justamente através desses nervinhos aqui. Então, quando você tem qualquer alteração, como eu disse antes, patológica ou não, você pode ter interferência das raízes nervosas e levar a uma diminuição da função corporal. Você pode ter partes do teu corpo que não necessariamente seja dor nas costas, mas que estão trabalhando abaixo da sua capacidade, abaixo daquilo que deveria ser. E com a quiropraxia a gente consegue cuidar de todos esses aspectos, desde o tratamento de doenças já formadas na coluna até esse processo mecânico, estrutural, correção de curvas, correções posturais e também o aspecto funcional, que é essa ligação cérebro-corpo, para deixar ele funcionando da melhor maneira possível também. Perfeito. Então é bom fazer uma avaliação, né? Indiferente, não tá com dor, vai, faz uma avaliação igual. Exatamente. Daqui a pouco já resolve um problema antes dele surgir efetivamente, né? Pelo menos surgir na questão de dor, porque Exato. Ele já vai estar ali, né? Eu costumo brincar que se você respira e tem coluna, já é motivo para procurar um quiropraxista, né? Porque é sempre bom você avaliar e saber como está. A grande maioria das pessoas chegam no consultório já tendo dor, justamente porque nunca acompanharam o processo de crescimento ou de envelhecimento da sua coluna. Então, quando chegam para nós, já chegam com alguma doença, na grande maioria das vezes. Só que isso é muito cultural. Eu sempre comparo, pegando o gancho do dentista que você falou, Iva, o meu avô, por exemplo, ele terminou a vida sem ter nenhum dente natural na boca. Ele teve que usar próteses, né? Teve que usar implantes, porque não havia um cuidado há duas gerações atrás preventivo com os dentes. Você ia no dentista para arrancar o dente ou fazer um tratamento de canal. Hoje em dia, o meu filho com um aninho ele já ia no dentista. Eu nunca tive uma cárie, porque é todo um processo cultural. Então, hoje, a realidade da quiropraxia no Brasil, por ser ainda uma profissão bastante jovem, é que nós ainda estamos no processo de tratar doenças. Mas eu vejo a quiropraxia num futuro como uma profissão que vai se preocupar em prevenir que essas doenças aconteçam. Então, é um processo de maturidade da profissão, que eu acredito que vai acontecer com o passar dos anos, né, de forma natural, e que vai permitir a gente trabalhar realmente não só tratando a dor que existe, mas evitando que ela venha a acontecer já com o paciente, né? É uma mudança de cultura que, quando os pais chegam ao nosso consultório no primeiro momento com dor, dali a pouco eles trazem os filhos, porque Sempre. Eles entendem esse processo. Então, acontece comigo, tenho certeza, Sim, contigo a também, família né? Toda. A gente Meu atende avós. A família inteira. Você começa a atender a pessoa que tem dor, que chegou um problema, dali a pouco tá vindo o filho, tá vindo o pai, tá vindo o avô, tá vindo a família inteira para fazer um acompanhamento e um cuidado de prevenção. Então, assim, você não deve, né, esperar ter dor na coluna para procurar um quiro. Todo mundo deveria fazer, no mínimo, uma primeira avaliação para saber como está. Depois disso, cada plano de cuidado, cada tratamento vai variar, né, conforme a situação. Né? Exatamente. Sim. E falando em cultura, a gente também tem a questão da cultura da ergonomia, né? Sim. Do como a gente se senta, como a gente dorme. Então, é outra questão. Muito importante. Eu acho que para mim foi um gancho fundamental. No início já do meu trabalho como quiropraxista em Caxias, no ano de 2000, eu comecei a receber muitas pessoas das empresas com dor de hérnia de disco, com cervicalgias, com hérnias que acabavam irradiando dores pelo braço, mas eram trabalhadores que não poderiam nem faltar, na verdade, ao seu trabalho em virtude da dor. Então, tentavam várias formas e acabavam indo para o quiropraxista, eu diria, numa oportunidade de um tratamento não só medicamentoso, que muitas vezes acabava não tendo o efeito necessário. Então, eu diria que o desbravar da profissão, ela veio em virtude desses resultados de um por um. E isso me levou ao foco da empresa, porque eu imaginava que se o meu consultório, como bem o Leito comentou, eu conseguia fazer esse alinhamento, liberar aquela dor,
melhorar aquela articulação, menos irradiação por uma ciatalgia ou por uma hérnia, isso me dava uma vantagem para que ele trabalhasse melhor. Mas chegando no trabalho, o que, que ele tinha? Como era o entorno? Como era aquele movimento? Então, a biomecânica que a gente aprendeu tão bem na faculdade me mostrou que a forma de trabalhar estando de pé, por exemplo, tão comum num operacional, chão de fábrica, que a gente chama um torno, uma máquina, uma dobradeira, o esforço que é feito, porque às vezes são movimentações de chapas de aço, produtos grandes, e que nem sempre tem uma talha, tem uma monovia. Muitas vezes ela é utilizada em dois ou três trabalhadores. E aí aquele movimento de agachar e de levantar trazia a dor de volta. Então a reincidiva de vir para o consultório me chamava sempre a atenção. Tá, mas aí lá no posto de trabalho. E aprendi já desde cedo na formação de que a gente não é simplesmente se olha uma coluna por uma estrutura que eu vou ajustar, mas eu tenho que educar a esse paciente. Aí que vem o outro lado da ergonomia. Então, a ergonomia, ela trata da adaptação do trabalho à pessoa. Mas a regra geral não é essa. A gente aqui está sentado, cada um tem o seu banco, mas a gente não tem opção de regulagem. Claro que é uma cadeira para uma passagem, uma conversa. Mas o que eu quero dizer é que quase que a maioria das coisas não estão adaptadas ao nosso tamanho, ao nosso biotipo. Então, quando eu vou pegar uma caixa numa linha de produção, ela pode estar com 40 quilos. E daí? Como fica a biomecânica da minha coluna? Na hora da flexão do meu tronco, eu vou fazer uma pressão nesse disco, que ele tem água dentro, né? 80, 90% proteoglicanos e água, vai fazer uma tensão no ligamento posterior e vai acabar saindo para fora, né? Justamente nessa região. Então, biomecanicamente falando, a ergonomia trata exatamente disso. Foi por isso que eu me apaixonei, porque eu sabia de biomecânica e quando eu resolvi estudar, fazendo uma estrada até na área de engenharia para poder de produção, para chegar na ergonomia, eu vi o quê? Biomecânica pura. Era flexão, era um vetor, era um ângulo, era um acunhamento e uma projeção desse disco para trás. Então, o tronco, quando a gente junta algo do chão, não é simplesmente o objeto que pesa, mas e o meu tronco? Então, em média, vamos dizer, uma pessoa de 70 quilos pode ter quase que 40 quilos de peso do tronco para cima. Então, esse ser 40 quilos mais uma caixa de 40 dá quanto isso? E aí, isso vai reverter no ângulo, é uma alavanca. Então, essa projeção, ela é muito comum. E eu diria que, até hoje, o desafio maior das empresas é justamente como controlar esse manuseio manual de carga, que é um dos itens da ergonomia. E, além disso, muito bem comentado, de que a gente tem os adolescentes. Então, vem o quê? A tecnologia. Hoje é o quê? Celular, tablet, note, o famoso home office. E aí a pergunta é, na sua casa, não é o mesmo local de trabalho, não é o teu escritório que tem uma mesa, uma cadeira adequada, um computador, um pé de mouse, um apoio de pé. Não, né? Então, essa realidade nos trouxe novamente desafios, principalmente para a nossa área. Porque aí a família toda acabou ficando praticamente no trabalho em casa. E além disso, com mais habitantes normais, não é? Porque antes iam para a escola as crianças, tinha toda uma demanda. Aí, de repente, aquele espaço de casa virou a empresa de dois, normalmente, ou três pessoas, porque às vezes tem um filho que também trabalha e também está em casa. Então, onde eu vou sentar? Vou sentar no sofá? Ah, mas o sofá é macio, não tem altura certa. Vou usar o note, vou ficar com flexão do meu pescoço, principalmente. A retificação, que foi bem explicado, ela vai causar muita tensão e ela gera desconfortos. Aí vem dor de cabeça, a gente tem a nossa cefaleia tensional, a labirintite, que muitas vezes não é uma labirintite, é uma forma de vertigem. Claro, aqui a gente iria trabalhar umas duas horas explicando sobre isso. Mas existem alguns testes, num bom diagnóstico, que a gente observa. Então, é muito comum a pessoa vir de um tratamento que eu acho que está correto, procurou um neurologista, fez exames, mas olha o raio-x, é uma inversão da curvatura até. Então, calcule a tensão disso. E aí tem a questão, de novo, a cabeça pesa em torno de 5 quilos. Eu vou flexionar, isso vai reverter um peso maior. Quando eu estou numa flexão de 20 graus, ela chega em torno de 12 quilos de pressão. E não é tão... mais comum é ficar em 25 a 30 graus. Então, isso passa de 20 quilos. Imagina 20 quilos. Um saco de 5 quilos de açúcar. 4 desses em cima da cervical.
Esse é um ponto importante. Então, o fato de eu entender do meu corpo, respeitar as curvaturas, as lordoses, essas curvas anteriores, mantendo uma postura mais alinhada, respirando, como tu disse, que quem respira e tem coluna precisa de quiropraxia, sim, precisamos aprender a nos posicionar. Porque mesmo que a minha cadeira não seja muito adequada, eu preciso manter essa postura mais alinhada para que eu possa respirar melhor e ter ao meu espaço as coisas que eu vou usar, eu vou digitar. Elevar a tela do computador é muito bom, o note, ele não tem que estar para baixo, eu posso colocar alguns livros, tentar comprar, sim, um teclado separado. Já vi alguns colocarem o note alto, mas aí fica com os braços assim, não dá. Aí a gente vai tensionar a região de braços. Então, sobe o notebook, deixa o teclado separado, usa o pad mouse e tenta, então, pelo menos usar alguma coisa na cadeira, um rolinho de toalha, um travesseirinho. Sentem alguma coisa também, pode ser uma almofadinha para ficar mais confortável. Então, isso vai acabar te dando um certo conforto. E o importante, mais ou menos a cada hora de trabalho, a gente tem que lembrar de piscar mais vezes. Esse é um processo, como todas as melhorias, na própria, vamos dizer, no adoecimento hoje, a pessoa que tem o ressecamento do olho, ela está praticamente, eu diria, a causa principal, melhor falando, de não piscar os olhos. O oftalmo, eu vi outro de uma entrevista que ele fala que a gente deveria piscar em torno de 20 vezes por minuto. Mas com o computador isso vai a 10 vezes. Aí aquele olho vermelho, irritação, tudo isso é porque a gente não desfoca de uma tela. Hoje tem até lente, né? Como é uma lente azul que fala isso. Que é para tentar evitar tudo isso. Mas veja bem, então eu foco, eu não pisco, meu pescoço vai para frente, eu altero a parte estrutural da minha coluna. Isso são desafios. E essa pandemia nos trouxe uma realidade que foge somente, né, do escopo do adulto, da pessoa que normalmente sentiria dores na coluna, e traz para criança e adolescente. Né? Hoje, as aulas online, né, essa interrupção das escolas, as escolas tentando manter o currículo ativo, a gente está tendo situações de encontrar crianças com idades baixas, com 10, 11, 12 anos de idade, e que já estão enfrentando dores, né? Que não seria o normal dessa faixa etária, que é justamente por isso. Muitas vezes não tem um local adequado para estudo, então muitas vezes está fazendo trabalhos de escola no celular, né? Ou com um tablet, uma tela pequena com essa flexão da cabeça, gerando toda essa tensão. Então a quantidade de crianças que têm sofrido com isso por não ter essa adaptação, né? E o reflexo da ergonomia, ela se dá diretamente na manutenção da postura. Então, você, por ter uma ergonomia errada dentro de casa, ou no posto de trabalho, enfim, né? Ou mesmo dentro das escolas, muitas vezes, essa ergonomia alterada vai trazer reflexos posturais. No caso da criança e do adolescente, pode trazer comprometimentos futuros, não só naquele momento, né? Então, por isso, da importância de prestar atenção nas duas pontas. O processo dentro de casa, dentro do local de trabalho, né? E ter a atenção de um profissional que possa orientar isso da melhor forma. Seja o ergonomista nesse processo todo postural, ou seja o quiropraxista na avaliação e prevenção, como nós falamos antes, né? É isso que eu ia comentar, porque, por exemplo, nas empresas hoje, quem trabalha em escritório, existem cadeiras com inúmeros tipos de ajustes. Exatamente. Mas talvez as pessoas não sabem como ajustar. Eu também tem, né? Esse detalhe. Então, daqui a pouco, tu tem toda a disposição uma cadeira que vai ser confortável, que vai ser o correto, mas não está ajustada da maneira certa. Sim. Então, precisa todo esse acompanhamento também, e essa busca profissional para auxiliar no melhor ambiente de trabalho. Porque quando tu está com um ambiente bom de trabalho, o funcionário rende melhor, ele fica, se sente mais confortável dentro, né? E sabe, Michelle, que nesse gancho da formação da quiropraxia, eu me sinto muito feliz e fico contente em encontrar meus colegas com essa visão de um todo. Porque não tem como ser um mero ajustador. Vamos usar uma frase do Virgil lá, que ele dizia que não somos mero ajustadores de ossos, mas somos educadores. Então as pessoas erradamente acham que é só aquele crack e que resolve. Não, temos que ter consciência, cabe a nós educá-los. A empresa, como você fala, a gente chama de análise ergonômica do trabalho. Então, hoje eu tenho várias empresas que eu faço exatamente isso. E a quiropraxia me trouxe essa base de biomecânica fundamental. Então, dentro das nossas disciplinas, é muito importante, porque a gente aprende anatomia, aprende fisiologia, neurologia, exames de imagem, se pode pedir também, entendemos tanto quanto
podemos até falar muito bem, porque a gente é obrigado a aprender Sim. isso e sabe se vai até pedir um exame e para que ele serve. Temos o problema de planos de saúde, óbvio, né? Então, a dificuldade que nos cadastrem ou que nos cobrem uma grande fortuna para que a gente se cadastre, né? Exato. Que é até que se trabalhe 3-4 anos para compensar, porque é algo bem... Alguns planos, eles são exigentes. Mas, enfim, tirando o financeiro, estamos, graças a Deus, sobrevivendo bem com esse dia a dia de mostrar. Só na análise ergonômica, voltando, então, a análise ergonômica do trabalho é feita dentro da empresa. E os trabalhadores, eles são avaliados, sim, a gente diz que utiliza ferramentas, que é como um checklist de mobiliário, que é um pouco mais fácil, mede a altura de mesa, etc., distância de tela. Já na linha de produção, cada caso é diferente, depende da máquina que ele opera. E o deslocamento, e o quanto ele pega de peso, e onde ele pega, qual é a altura, onde ele coloca, quantas vezes. Então, é uma série de coisas com a organização do trabalho junto. Ele tem pausa... Uma vez todos trabalhavam, tinha o sinal do lanche às 10 da manhã, tinha. Hoje a maioria é direto. Então tudo isso interferiu no mundo do trabalho e fez com que as pessoas adoecessem mais. E tamanho é a necessidade de uma análise nesse tipo, que eu vou citar um exemplo recente que ocorreu comigo, de uma empresa daqui de Farroupilha, até um escritório de contabilidade bastante conhecido daqui, e eles fizeram um alto investimento em mobiliário. Então, eles reformularam toda a cadeia mobiliária, assim, dentro do escritório, né? Investiram muito dinheiro nisso, eram cadeiras excelentes, realmente, de um alto custo agregado. Só que eles compraram essas cadeiras e depois de mais ou menos 2 meses de uso, todos os funcionários estavam reclamando que estava desconfortável, que não estava bom, que preferia a cadeirinha antiga que tinha. E aí eles buscaram auxílio, acabaram chegando a mim, e eu fiz de fato essa análise porque, como tu bem falaste, tinha um mobiliário de ponta, né, as cadeiras super estruturadas ergonomicamente, mas não sabiam como regular. Então você tinha que ter alturas diferentes, distância de tela diferente, o tamanho de braço de cada um, tamanho de perna, ângulo de quadril que cada pessoa consegue ter em termos de flexibilidade de perna, qual que é o ângulo que essa cadeira tem que se adaptar. Então não adianta você simplesmente investir numa linha de produção Sim, ou numa parte de escritório com todo um planejamento, né, ergonômico, se não tiver alguém para poder supervisionar o uso desse processo também, né? Treinamento. Exatamente. Gente, infelizmente, estamos chegando no final da nossa entrevista. Eu sei que teria assunto aqui para a gente fazer uns 4 ou 5 programas. Valeu. E assuntos importantes. Então, eu queria pedir para vocês fazerem uma finalização e também deixarem o contato de vocês, como as empresas ou as próprias pacientes podem chegar até vocês. Perfeito. Muito bem. Bom, um minutinho de fala ainda, então eu diria, não esqueço da questão de dormir. Porque hoje o quarto da casa também virou, vamos dizer, um local de tudo, de trabalho, de descanso, de aproveitar o fim de semana. Daí ali tem pai, mãe, crianças, cachorro, gato. A questão da base, o colchão, precisa ser algo confortável, firme, eu não diria duro, mas também não muito macio. Cuide com o tempo de uso dele, porque ele também vai cedendo. E muito cuidado com os travesseiros e almofadas. Porque às vezes muito alto vai também trazer a flexão. É só pensar, se eu estou com um travesseiro alto, eu estou simulando estar olhando o meu celular. E sem travesseiro legal, não é tão aconselhável. Se a pessoa dorme de barriga para cima, usa um travesseiro mais baixo. Se ela dorme de lado, ela precisa preencher esse espaço. Então você tem que optar pela postura que mais é utilizada. Tenha um cuidado com isso, porque dormir no sofá não é muito legal também. Então são condições importantes. Hoje, então, eu desenvolvo meu trabalho na Quiroclin, em Caxias do Sul. Trabalho em algumas empresas aqui da região e, graças a essa base boa da quiropraxia, eu também trabalho com perícias trabalhistas. Então, muitas vezes eu vou avaliar o posto de trabalho com essa base toda, como eu volto a dizer, de saber das disciplinas e de movimento, eu posso fazer, sim, um relatório, que é um parecer técnico, sobre aquela postura. Se realmente aquele movimento, ele vai causar o adoecimento, do qual está tendo aquela reclamatória. Então, esse é o meu trabalho, agradeço muito a oportunidade, espero que eu tenha podido, ou nós, melhor falando, contribuído com alguma coisa. Procure seu quiropraxista. Isso é importante. Bom, eu atuo aqui em Farroupilha e tenho, como eu falei antes, clínica também no Espírito Santo, né, onde tem uma equipe a qual eu supervisiono, trabalho como supervisor clínico de todo o time de lá, né? Então, aqui em Farroupilha, a clínica é a Artroclin, fica localizada aqui no centro da cidade.
E em Vitória, no Espírito Santo, então, que eu acabo passando lá geralmente uma semana por mês a trabalho também. Esses locais, então, quem quiser pesquisar, ter os contatos, podem procurar as nossas páginas no Instagram, procurar o site da Artroclin, @artroclin no Instagram, no Facebook, vai encontrar ali todos os contatos, todos os telefones. Por favor, procurem, avaliem suas colunas, não esperem problemas aparecer. Cuidem da coluna dos seus filhos, não esperem as dores aparecer nos seus filhos, nos seus netos. E especialmente nesse processo que estamos vivendo agora, de um pouco mais de isolamento, estando mais em casa, eu gostaria de deixar sempre as dicas de o cuidado postural, que nós discorremos até agora, hidratação, as pessoas não podem deixar de tomar água só porque estão dentro de casa, tem que manter um processo de se hidratar e ter muito cuidado com esses horários de muito tempo na frente de um computador ou na frente de um celular, seja trabalhando, seja estudando. Tem que levantar, tem que movimentar, tem que ter essa quebra de ciclo para que seu corpo, que seu cérebro entenda que você não está estático naquela posição sentada. Então, cuidar a postura, se hidratar e lembrar que no máximo cada 40, 45 minutos tem que tirar a bunda da cadeira, tem que levantar, Fazer caminhar um pouquinho exercício, dentro de é. casa, né? Isso é muito importante para manter realmente um ciclo um pouco mais saudável dentro de casa. Perfeito. Gente, muito obrigada mesmo por todos os esclarecimentos e por todo o conhecimento. Acredito que foi muito proveitoso para o pessoal de casa também. E assim eu finalizo então mais um programa. Agradeço pela atenção de vocês, espero que tenham gostado. Procurem o quiropraxista, façam a avaliação e cuidem da saúde. Até o próximo programa.